Restaurante, bom dia caminhão. The sauce, the drip. 258 Moçambique. Serra lixo. Sem trampa, sem nada, só volta só. Sentir roots, andar só. Não, ainda deu meliua, você fica no passageiro. Bem, estava a pensar numa coisa que gostaria que Barba Branca fizesse, porque tirou o R33, está aqui, colocou aqui no elevador e gostaria que ele desse um cheirinho. Ele é viciado nisso. Vou falar com ele para ver se ele faz isso aí, para deixar aqui para vocês poderem acompanhar. E estou aqui agora com o Kleber, quer falar alguma coisinha acerca do carro. Apenas gostaria de dizer, estamos aqui com o carro, vamos sair para dar uma pequena volta para despedir este bloco. Temos que trocar uma pequena coisa externa com o bloco. Então, depois de despedirmos, vamos arrumar o carro para trocar o bloco. Assim que sair, estamos na festa. É isso aí, até já. Um abraço. Vamos deixar o pessoal calibrar as rodas para poder se dar um cheirinho. Até já. Hold on. A vida é assim, pá. Restaurante, bom dia caminhão. Agora que entramos aqui já tem caminhão. Mas vamos passar os caminhões aqui lá. Por que a vida é assim, né? Estão a dificultar muito. Né? Me pergunto eu. Daqui a pouco.
Mesmo com um pequeno problema. Acho que deu para ver aí no vídeo. Mas mesmo assim, vamos tocar o bloco. O culpado é este aqui. O culpado é este aqui. Foi um bom cheirinho, Peço né? perdão em nome do Caio. Caio sempre quando aparece aqui é para criarmos estragos. Mas pronto, obrigado ao puto, obrigado ao mano Eurico. Peace. Ok? Ah, já vou trancar o piso, não dê stress. Tá bom? Ah, tá bom. Os dois são, né, mano? Pega a ânsia, pega a flor, vai,